é bom vencer duas partidas seguidas, principalmente no Campeonato Brasileiro. O Santos venceu o Atlético Paranaense fora de casa por 1 a 0 com um gol dele que tá virando artilheiro no Santos, Madison, pelo segundo jogo consecutivo balançando as redes. Madison é o cara da bola aérea ofensiva. Mais uma vez de cabeça, deixando o Santos com três mais três pontos, né? No Campeonato Brasileiro, resultado importantíssimo em termos de pontuação e colocação também no Brasileirão. Deixa eu colocar aqui para vocês a tabela do Brasileirão. O Santos que começou ali, né, flertando com a zona de rebaixamento, Z4. Agora, pelo menos até o momento, né, antes dos outros jogos da rodada acontecerem, o Santos está em 11 com 35 pontos. O Cuiabá é o 12º, com 35% também. Atlético Paranaense, 13º, que perdeu para a gente, está com 34%. São Paulo, que pega o Internacional, 34 pontos em 14º. Bahia, que empatou com o Juventude, está em 15º, com 33%. Ceará, que vai jogar contra o Fluminense, 16º, com 33%. E o Juventude, que é o primeiro time da zona de rebaixamento, como eu falei, né, empatou com o Bahia, 30 pontos. Então, o Santos consegue aí cinco pontinhos do primeiro colocado, né, que está dentro da zona de rebaixamento, e Juventude, Esporte, Grêmio e Chapecoense. Esse é o atual Z4 do Brasileirão. Então, o resultado importantíssimo para a gente em termos de tabela, dá uma certa tranquilidade e vamos para um clássico contra o Palmeiras na Vila Belmiro. ingressos vão começar a ser comercializados a partir de segunda-feira, inicialmente para sócios e depois, caso é, sobre né, ingressos para o público geral. Então, é uma hora da gente apoiar o Santos para que no clássico a gente consiga cada vez mais se distanciar dessa zona de rebaixamento. Bom. Agora eu vou mostrar alguns trechos aí da entrevista coletiva do Carille. Ele falou algumas coisas interessantes também que eu penso, né? Principalmente a questão de que nessa fase do Campeonato Brasileiro é importante pontuar. Também elogiou bastante a atuação do Matheus. Então, vamos conferir esses trechos da entrevista coletiva do Carille e depois a gente volta comentando esse Santos que venceu a sua segunda seguida do Campeonato Brasileiro. Confere aí. Hoje a gente tem que ter um entendimento que a gente está precisando de resultado, independente se está é jogando bonito ou não. Era uma briga direta aí com o Atlético Paranaense, é ainda na verdade, mas um confronto que com esse resultado a gente passa o Atlético Paranaense. E a ideia ali foi de, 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 de fechar mesmo e, e levar os três pontos que é o mais importante nesse momento, duas vitórias consecutivas. É muito importante para nós, para os nossos objetivos dentro do campeonato. É, e agora restam nove jogos aí, nove decisões para que a gente possa é, alcançar o nosso objetivo. A respeito da semana, muito importante para nós, que está sendo um jogo de entrega todos os jogos, porque esses jogadores correram contra o Fluminense e correram hoje. Então, vai ser primordial, vai ser muito importante para não só na questão de recuperar eles, né, fisicamente, mas também de organizar melhor a equipe. Sentimento de alegria. De felicidade, de dever cumprido até agora. É... Duas vitórias que nos dá moral, faz nós acreditarmos mais, né? além de respirar um pouco, também é importante. E assim, muito feliz para a nossa sequência. Agora, nove jogos que faltam, nove decisões, e começamos a partir de amanhã a pensar no Palmeiras. É... O Madison eu já conheço há muito tempo, desde o Bahia. Eu sei dessa força ofensiva que tem, sei da bola aérea. Quando eu chego aqui, ele já estava um mês parado e ficou quase mais um mês. Né, a gente teve cuidado com ele. Colocamos para jogar no sub-23 para ganhar ritmo e ele foi. Eu fui acompanhar na Vila Belmiro e ganhou com o um gol dele, né? 1 a 0 o gol dele. Então, é... e nesse esquema, sim, favorece. A gente ganha na altura também, que era um problema que a gente está conseguindo aí solucionar da bola aérea tanto ofensiva como defensiva, ser mais agressivo na hora de atacar e defender melhor. Então, e, e com esse esquema, é claro, que favorece um jogador que tem esse potencial. Ah, com certeza, com certeza. Eu sei que tem muita coisa para melhorar, eu sei que tem muita coisa para arrumar e ter esses problemas com a vitória é melhor ainda do que com, com, com resultados negativos. Então, duas vitórias, seis pontos importantíssimos nesse momento, nesses dois últimos jogos, né, que passa mais confiança para eles, passa confiança mais para mim também daquilo que eu, tenho, que eu tenho pensado sobre o time, né, e, e com certeza é, vai ser uma volta maravilhosa aí para Santos e uma semana aí de muito trabalho para a gente enfrentar o Palmeiras. Bom, então é isso. né? Um Santos que conseguiu um resultado importantíssimo fora de casa. O Santos só tinha vencido a Chape lá em agosto, primeiro de agosto, com um gol de pênalti do Carlos Sanches. E um Santos que, além de vencer a sua segunda, eh, vit a segunda vitória consecutiva, também mais um jogo sem sofrer gols. O que é importantíssimo. Parece que aos poucos o Carril vai conseguindo posicionar melhor esse setor defensivo e fazendo com que o Santos não sofra tantos gols. É bem verdade que nesse jogo contra o Atlético Paranaense a gente pode colocar os méritos principalmente ao João Paulo. João Paulo fez defesas importantíssimas para que a gente não saísse com um empate ou até mesmo com uma derrota. Mas eu gostei também da organização defensiva do Santos com o Velasquez em campo, tá? É bom deixar bem claro isso, porque depois que o Velasquez pede a substituição, inclusive vamos aguardar aí para ver o que, que acontece, né, se ele vai ficar à disposição para o Clássico contra o Palmeiras ou não, mas depois que o Velasquez sai, sinto a zaga do Santos um pouco mais bagunçada, né? Algumas furadas, algumas escolhas erradas, passes errados, e o Santos tomou um pouco mais de sufoco, principalmente no segundo tempo, com a saída do Velasquez. Senti isso, tá? Senti isso. Pode ter sido coincidência, mas acho que o Velasquez é um cara que dá um suporte interessante para esse time do Santos. O Robson Reis, gostei bastante dele. No jogo aéreo, né? ele, como eu falei, teve uma furada ali no segundo tempo, que até poderia ter comprometido. Agora, o Danilo Boza e também o Palha, que entra é, no segundo tempo, achei um pouco abaixo, né? destuando um pouco do Robson Reis e principalmente do Velasquez também. Então, essas são algumas considerações importantes em relação ao setor defensivo do Santos, que estava muito bem postado. Muito bem postado. Tanto é que, no primeiro tempo, a melhor chance do Atlético Paranaense foi na bola aérea, né? A bola aérea segue sendo aquele fantasma é, da gente que o João Paulo fez uma defesaça. Fez uma defesaça. Esse foi a melhor chance né, do, do Atlético Paranaense no primeiro tempo. No segundo tempo, o volume de jogo deles. Né, a, a, acabou aumentando. O Santos passou mais sufoco. É o que eu comentei na live, né? Parecia que era horas. Não era 45 minutos. Né, os acréscimos também, seis minutos de acréscimo, parecia que era seis horas. Mas a gente conseguiu segurar essa pressão. João Paulo conseguiu segurar essa, essa pressão e conseguimos esses pontos importantíssimos. Em relação ao setor defensivo, como eu disse, achei bem postado e principalmente um Santos. Indo em cima dos adversários, né? Tentando fazer uma marcação um pouco mais de pressão. Não foi aquela marcação-pressão que o Santos teve contra o Fluminense, mas, de uma certa forma, não deixava né, o time do Atlético Paranaense ficar tão confortável assim com a bola nos pés. O Santos, que teve pouco mais de 30% da posse, né, então ficou pouco com a bola, mas o Atlético Paranaense. É, teve uma certa dificuldade também quando estava, não ficou tocando é, sem ninguém atrapalhá-lo, né? pelo contrário. Principalmente destacar em relação a isso o Marcos Guilherme. Marcos Guilherme correu demais, é, ajudando bastante na questão de marcação, às vezes também partindo para contra-ataque. Então o Marcos Guilherme teve também uma importância muito grande em relação a isso. Diego Tardelli também ajudando na marcação, jogando um pouco mais. Para o meio, né? Era uma, uma dúvida que nós tínhamos em relação à escalação do Santos: quem formaria a dupla com o Ângelo no ataque? Se seria o Marcos Guilherme ou se seria o Tardelli? O Tardelli correu muito, correu muito, tanto ajudando em, em alguns momentos na marcação, como também ajudando no meio, como também indo mais para frente, né? jogando mais ao lado do Ângelo. Então, correu demais. Acho que o Santos, agora falando um pouco mais da parte ofensiva com um pouco em algumas escolhas. O Santos nitidamente estava jogando no contra-ataque contra o Atlético Paranaense. Não foi um time propositivo, querendo propor o jogo contra o Atlético. Não. O Santos, bem postado, estava só esperando o erro do Atlético Paranaense quando a gente conseguia roubar alguma bola para partir para o contra-ataque. Só que o que acontece? O Santos, quando ia para o contra-ataque, em alguns momentos é, com, com vários jogadores né, é, à disposição, uma superior, superioridade numérica, só que tinha contra-ataques, que era praticamente um Lucas Braga sozinho e ninguém acompanhava. Então, o Santos ainda precisa se organizar em relação a isso. E escolhas também, aquele último passe. Ainda tem jogador do Santos que poderia ter feito uma outra escolha. Né, e, e acaba escolhendo uma outra que, que não foi tão boa assim. Até mesmo o Carilli fala né, na coletiva que esse último passe, algumas escolhas do Santos acabaram impedindo com que o Santos ampliasse o placar é, contra o Atlético Paranaense. Mas a gente também tem que considerar que foi um Santos com desfalques, tanto o desfalque do Marinho, tanto o desfalque do Zanocelo, tanto o desfalque do Camacho, o pirani também que está um bom tempo sem, sem aparecer né sem ficar à disposição está no departamento médico então o santos que quando a gente olhava para o banco de reservas era um santos que só tinha no meio campo sanches e, e, e o, o luiz henrique né o luizinho e como volantes o balieiro que já estava em campo e o ivonei então não tinha jogadores para que a gente mudasse a partida Ah, pô até li um tweet no Lá, lá no Twitter, obviamente, que as pessoas estavam comendo assim, pô, cara, ele tem que mudar o time. Mas, muda, mas vai colocar quem? Né? Quem que vai ser o cara que vai mudar o jogo? Só também uma cornetinha, sei que estamos bem no amor aqui, com o coração cheio de amor aqui, porque o Santos venceu, mas eu não entendi por que o Marcos Leonardo viajou para Curitiba e foi cortado do banco de reservas. Porque o Santos... Levou 24 atletas e só podem 23, né, ir para o jogo, para ficar à disposição. E o Marcos Leonardo, ele acabou sendo cortado e ficamos com dois, isso mesmo, dois goleiros do banco de reservas, o Diógenes e o Jandrei. Não vejo necessidade. E aí, não tem o Marcos Leonardo, entra Raniel. Raniel que matou Todas as tentativas de contra-ataque do Santos, errando o passe, não conseguiu fazer absolutamente nada em campo. A melhor jogada do Raniel foi nos últimos segundos do jogo, que ele dá um, um chapéu no jogador do Atlético e logo na sequência ele sofre uma falta. Só. Foi o melhor lance do Raniel. Então, se está acontecendo de não vamos colocar o Marcos Leonardo por conta da renovação, então para que, que leva o jogador... Para Curitiba para cortá-lo, não vejo o menor sentido disso e volta a repetir aqui. Entendo a questão de você querer é, acelerar ou até mesmo pressionar o jogador por conta de uma renovação. Só que o Santos já não tem o Léo Batistão que tá machucado, e provavelmente nem volte a tempo né, de disputar esse campeonato brasileiro. O Santos Bruno Marques, a gente também não pode contar com ele. Não vem rendendo. O Raniel não está rendendo, e o Marcos Leonardo, que é um jovem que está nesse processo de renovação. O contrato do Marcos Leonardo ele vence em outubro de 2022. Outubro de 2022. Então, eu acho que tem que pesar quais são as prioridades. A prioridade do momento é se livrar de qualquer chance de rebaixamento ou não perder o Marcos Leonardo de graça. Sendo que falta ainda um tempinho para que ele. Possa assinar um pré-contrato. Então, enfim, deixo com vocês aqui nos comentários em relação a isso. Não acho que ele é o Salvador da Pátria, que vai ser o goleador do Santos, mas é questão de você ter mais opções no banco de reservas e não depender apenas do Raniel. Inclusive, ao longo do jogo, eu senti uma certa falta do Santos ter um cara de referência, né? No primeiro tempo, principalmente. Achei que Ângelo e Tardelli não estavam se entendendo tão bem assim, né? os dois meio que revezando. Uh, às vezes, ora o Ângelo mais centralizado, ora o Tardelli caindo mais pela direita. Então, acho que eles não estavam se entendendo tão bem. Talvez com um jogador ali para fazer um pivô, para fazer uma triangulação, talvez desse certo. Mas, enfim. Falando sobre o Ângelo, o Ângelo não fez uma partida brilhante, mas a gente tem que. Ter calma, é um menino de 16 anos, é um menino de 16 anos. Eu até falei aqui a questão do Marinho. O Marinho tá fazendo vários jogos abaixo e continua como titular. O Ângelo tem jogo que ele entra muito bem, tem jogo que ele não entra tão bem. É normal, é um jogador de 16 anos. Não dá pra gente colocar uma pressão absurda num jogador de apenas 16 anos. E não tem outra opção. Como eu falei, a gente olha para o banco de reservas, não tem opção. Ou é ele, ou é ele. Né? Ou é o Ângelo, ou é o Raniel, improvisado na direita. Não tem muito o que fazer. Então, torcer para que ele possa, né, principalmente a parte física, ficar um pouquinho mais fortinho, para conseguir ficar é, combater né, com, com os demais jogadores e adversários. Ele vai se desenvolvendo. Talvez, para uma próxima temporada, 2022, ele esteja mais maduro. Né, esteja mais maduro. Foi assim com o Neymar, foi assim com o Rodrigo. Óbvio que não estou comparando o Ângelo com esses dois. Mas é só para entender que o cara ele não nasce pronto. Precisa ter todo esse, esse desenvolvimento do jogador. Né? O Marinho tem 30, tem 30 anos, mais de 30 anos, e não está bem. Só que é um jogador que a gente sabe que é importante. Que ele pode, em uma bola, fazer uma certa diferença. Inclusive, espero que contra o Palmeiras. Ele retome o caminho dos gols. Porque o Marinho é um jogador importante quando ele está bem. Ultimamente o Marinho não está bem. Mas vamos torcer para que essa maré mude. E para falar do Felipe Jonathan? Por que eu quero falar do Felipe Jonathan? Pelo amor de Pelé, Felipe Jonathan. Você é meio campista. Jogou a segunda partida seguida como meia e foi bem. É um jogador que pode crescer o seu futebol jogando nessa posição. Deixa a lateral com o Moraes, que entrou muito bem. Moraes entrou muito bem. É um jogador que merece ter mais minutos em campo também. Não sei qual é a estratégia do Carilli. Se ele vai querer sempre manter o Lucas Braga como ala e o Marcos Guilherme como ponta, ou se ele pretende mais para frente é, colocar o Moraes como lateral e, e avançar o Lucas Braga né, como ponta. Mas Felipe Jonathan parece que encontrou a posição. Tá? Não é o camisa 10, não é o maestro, até brinquei no Twitter falando: Felipe Jonathan, maestro do peixão, né? Óbvio, brincadeiras à parte, mas ele tá rendendo mais do que como lateral. Principalmente sem essa obrigação de marcação. Tira um peso enorme nas costas dele. Tira um peso enorme nas costas. E Madison, só elogios. Só elogios. Cai muito bem. Com esse esquema de três zagueiros, é um jogador inteligente, sabe se posicionar, sabe que ele tem essa questão da bola aérea ofensiva muito forte, então ele se posiciona muito bem, tem velocidade, então é um jogador que tem que ser titular, né? Torcer para que ele consiga manter o físico dele suporte a maioria dos jogos do Santos até o final do Campeonato Brasileiro. E para a gente encerrar aqui, fazer uma, uma projeção de possibilidades para o jogo contra o Palmeiras. Por quê? Marinho e Zanocelo voltam, estavam um suspenso. Aí tem uma grande interrogação, que é Kaique e Pirani. Porque são dois jogadores, o Kaique até que teve alguns burburinhos aí, que ele poderia ficar à disposição para esse jogo contra o Atlético Paranaense, mas pode ser que ele volte contra o Palmeiras, a pelo menos ficar no banco de reservas. E o Pirani também, tá? Por quê? Porque para o próximo jogo, não sabemos se Velasquez... E Felipe e Jonathan estarão lesionados. Saíram sentindo, né? Inclusive, eles estavam sentindo contra o Fluminense. A gente até comentou aqui em outros vídeos que eles eram dúvida para a partida, né? Contra o Atlético Paranaense e sentiram. Então, a gente sabe que às vezes entra no departamento médico, demora para sair. Espero que fiquem à disposição. É um clássico onde a maioria dos jogadores precisam estar à disposição para que o Carilli tenha um elenco. Para primeiro tempo e segundo tempo, para fazer mexidas que possam deixar o Santos no nível de competitividade interessante. Então, torcer para que essa semana cheia aí que o Santos terá para se preparar contra o Palmeiras seja importantíssimo. E falando em Palmeiras, domingão, o Palmeiras pega o Grêmio, né? o Grêmio também que está nesse Z4 do Campeonato Brasileiro. Se o Palmeiras vencer ou pelo menos empatar, deixa o caminho do Grêmio ainda mais difícil. Né? E nós que estamos aí torcendo, secando os times que estão no Z4 para que a gente tenha uma tranquilidade maior. Né? Até na live a gente estava comentando de que o corte para se salvar do rebaixamento deve ser menor que 45 pontos. Teve gente até projetando que 42, 43 possa salvar algum time aí do rebaixamento. Então vamos seguir acompanhando, secando e torcer para que o Santos continue nos deixando felizes aqui. Esse não é nem só um final de semana feliz, é um feriadão feliz. Então, um grande abraço para vocês. Deixa aqui nos comentários é, quem que foi o destaque do jogo, sem sem ser o João Paulo, tá? Porque o João Paulo a gente sabe que unanimidade. Mas é isso. Um grande abraço para vocês e a gente se vê no próximo vídeo.